Glória a Deus, glória ao Senhor Jesus, a paz do Senhor Jesus, minhas irmãs, Deus abençoe as irmãs que se encontram aqui, Deus abençoe, a paz do Senhor Jesus, glória a Deus, mais um momento de oração, estamos aqui para podermos orar, graças a Deus, que nos dá a rica oportunidade de podermos orar em nome do Senhor Jesus. E eu já vou estar entrando na palavra. Quero fazer a leitura de um versículo somente. Esse versículo está escrito em Lucas capítulo 10, 19, por conta do tema, né? Oração, libertação e cura. E diz assim, Lucas 10, 19, escutem, linguagem de hoje, eu dei a vocês poder para pisar cobras e escorpiões, e para sem sofrer nenhum mal, vencer a força do inimigo. Glória a Deus. Vamos estar orando em nome do Senhor Jesus. Temos algumas pessoas aqui já. E com certeza vai chegar mais em nome do Senhor Jesus. Querido Deus, poderoso Pai, em nome do Senhor Jesus, quero louvar a Ti, Pai. Quero Te agradecer, Pai, por essa rica oportunidade que o Senhor nos dá, ó meu Senhor, de podermos entrar em oração. Oração, meu Pai, poderosa, a qual eu creio que alcançará cada coração aqui, Pai. Recalamandarácia. Ó Deus, eu apresento estas vidas em Tuas mãos. Ó Deus, em nome do Senhor Jesus, ó Pai, que o Senhor possa receber esta humilde oração, Pai. Ó Deus, que o Senhor possa, Pai, nesta hora, ó Deus, liberar anjos em direção a esta casa. Recalamandarácia. Ó Deus, que o Senhor possa visitar, Senhor, estas vidas, Pai. O Senhor possa alcançar toda a casa, toda a família, aqueles que estão em casa, aqueles que estão nas ruas, aqueles que estão saindo do local de trabalho para o seu lar, ou do lar para o local de trabalho. Senhor, clamamos a Ti pelo Teu poder, pela manifestação do Teu poder. Ó Deus, em nome do Senhor Jesus, perdoa-nos, ó Pai, pelos nossos erros, nossas falhas, os nossos pecados. Senhor, meu Deus e meu Pai, eu apresento a vida das Tuas filhas, dos Teus filhos em Tuas mãos, Senhor. Ó Deus, em nome de Jesus Cristo, meu Pai, que a Tua paz possa reinar dentro deste coração, dentro desta casa. Senhor, em nome de Jesus, libera anjos de cura, anjos, meu Pai, poderosos da equipe de Miguel, para guerrear, para neutralizar, para destruir toda e qualquer obra do diabo. Senhor, em nome de Jesus, meu Deus, envia os Teus anjos, meu Pai, que eles possam se mover em direção a esta casa, que eles possam descer em direção a este lar, Senhor, e repreender o espírito, meu Pai, meu Deus, de loucura, o espírito, meu Pai, que está por trás da depressão profunda, o espírito da morte, ó Deus, os espíritos de enfermidade, ó Deus, todo e qualquer macumba, ó Deus, todo e qualquer feitiço, ó Deus, que o Senhor possa queimar com Teu fogo, em nome de Jesus Cristo de Nazaré, que o Senhor possa destruir, paralisar toda a obra do diabo.
Em o nome do Senhor Jesus Cristo, ó meu Deus, vai queimando com fogo santo nesta hora, ó meu Deus, vai repreendendo todo o mal nesta hora, ó meu Deus, vai destruindo, meu Pai, toda ação contrária, Pai. Ó Deus, visita esta pessoa que se encontra, meu Pai, doente, esta pessoa que se encontra enferma, ó Pai. Ó Deus, vai queimando com fogo santo, meu Pai. Ó Deus, vai destruindo todo e qualquer poder do inimigo, ó Deus, em nome do Senhor Jesus, queima, Pai, toda e qualquer ação do diabo contra esta casa. E lá mandará-se-a, em nome do Senhor Jesus Cristo de Nazaré, em nome do Senhor Jesus Cristo de Nazaré, que toda obra do inimigo, que toda enfermidade, toda doença, que tenha atacado os ossos desta pessoa, que tenha atacado os nervos desta pessoa, que tenha atacado a coluna desta pessoa, sai daí agora, te ordeno em nome de Jesus, sai deste corpo, sai desta vida, sai todo mal, sai toda opressão e depressão, sai toda obra do inimigo de nossas vidas, sai desta casa agora. E calabandarácia, em nome do Senhor Jesus Cristo de Nazaré. Irmão, chegou, deixou seu like, deixa seu joinha, deixa seu gostei, aperta o coraçãozinho aí, faz alguma coisa, reage em nome de Jesus. Deus, vai queimando todo o mal, Pai, repreendendo, meu Pai, todo o mal dentro desta casa, repreendendo todo o mal dentro deste lar, repreendendo toda a fúria de Satanás, meu Pai. Ó Deus, toca do alto da cabeça, planta dos pés, meu Pai. Ó Deus, visita esta pessoa que está com os olhos fechados, aquela que está com os olhos abertos. Ó Deus, repreenda em nome de Jesus na casa dela todo espírito de morte, repreenda todo espírito de loucura, repreenda toda a fúria, meu Pai, do adversário de nossas vidas. Ó Deus, queima com fogo santo agora. Ó Deus, repreenda todo mal agora, em nome de Jesus. Você, Satanás, e toda a gente do inferno, seja queimado pelo poder do Espírito Santo agora. Queima, Jesus, queima. E calamandarácia, sai dos nervos agora, sai da coluna desta pessoa agora, sai da mente desta pessoa agora, sai da cabeça desta pessoa agora, sai dos nervos dela agora, sai das articulações dela agora, sai da pele dela agora, sai mal, sai dor, sai doença, sai enfermidade, sai opressão, sai depressão, sai em nome de Jesus todo o peso. Pai, em nome de Jesus Cristo agora. E calamandarácia, ó Deus, vai queimando, meu Pai, vai queimando, meu Deus, com fogo, vai queimando, queima com teu fogo, queima, queima todo mal, Pai, em nome de Jesus, queima esta macumba, queima essa feitiçaria, queima essa bruxaria, queima, meu Pai, esta obra feita em terreiros de macumba, em terreiros de candomblé, em terreiros de feitiçaria, em terreiros de umbanda, em terreiros, meu Pai, de obras de vudu, meu Pai, onde é feito e realizado, meu Pai. Ó Deus, todo mal, ó Deus, toda obra contrária, ó Deus, toda inveja, ó Deus, toda obra para destruir casamento, ó Deus, toda obra para destruir saúde, ó Deus, toda obra para destruir vida financeira, cai por terra agora. E decai, e calamandará sébia. Queima com teu fogo agora, Senhor Jesus, queima. Queima com teu fogo agora, Senhor Jesus, queima. Queima com teu fogo agora, Senhor Jesus, queima. Queima, queima, queima. Onde eu não posso, o Senhor pode, ó Deus. Aonde eu não alcanço, o Senhor alcança, ó Pai. O Senhor é Deus de perto e é Deus de longe, ó Pai. Por isso, opera, opera, opera o milagre, opera a cura, opera a libertação. Receba a tua cura, você que ouve esta oração. Receba a tua cura, você que ouve esta oração. Que todo mal contra a tua vida, a tua casa e a tua família seja destruído agora. Seja repreendido agora. Seja neutralizado agora. Seja anulado agora. No poder que é no sangue de Jesus Cristo. No poder que é no nome de Jesus Cristo de Nazaré. Senhor Jesus, vai tocando, meu Deus.
Senhor Jesus, vai operando, meu Pai. Senhor, meu Deus, vai manifestando Tua glória, Pai. Em o nome de Jesus Cristo de Nazaré, Pai. E de Calamandarácia, toca Espírito Santo e opera, toca Espírito Santo e sara, toca Espírito Santo e cura, toca Espírito Santo e opera o milagre, ó Pai, em o nome do Senhor Jesus Cristo. Visita este homem, esta mulher, visita esta casa, esta família, visita o teu filho, a tua filha, abençoe esta vida com todas as sortes de bênção, abençoe esta casa com todas as sortes de bênção, abençoe este casamento nesta hora, Pai, este casal que está imacumbado, este casal que está enfeitiçado, esta mulher que está sofrendo, este homem que está sofrendo perseguições malignas, que esse demônio seja queimado pelo teu poder agora, Senhor. Edecai, Recamandarácia, em nome do Senhor Jesus, toca do alto da cabeça, planta dos pés, e que todo espírito de morte seja destruído pelo poder do teu Espírito, ó Pai, em o nome do Senhor Jesus Cristo de Nazaré. Senhor meu Deus e meu Pai, vai tocando nesta hora. Senhor meu Deus e meu Pai, vai operando milagre, cura esta pessoa desta doença, desta enfermidade. Diabetes seja destruído agora, depressão desapareça deste corpo agora, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Pressão alta desapareça, pressão baixa desapareça, e que a pressão desta pessoa se regularize agora, em nome de Jesus, possa estar normal agora, em nome de Jesus Cristo. Que o diabetes desapareça, que este câncer desapareça, que esta doença chamada AIDS desapareça, em o nome de Jesus Cristo, que este tumor desapareça, que este nódulo desapareça, que este caroço desapareça, que este mioma desapareça, que este cisto desapareça, que este policisto, este microcisto desapareça, ó Deus, vai tocando do alto da cabeça até a planta dos pés. E Calamandarácia, em nome do Senhor Jesus Cristo de Nazaré, queima, queima com teu fogo, queima, queima com teu fogo, queima, destrói nesta hora, meu Deus, repreenda nesta hora, meu Pai, e Calamandarácia, e decanto rabada canta rabandarácia. Queima com teu fogo santo, repreenda com teu poder nesta hora, neutraliza com teu poder nesta hora, pelo poder que é no teu sangue, ó Senhor Jesus, em nome do Senhor Jesus, que essa artrose desapareça do teu corpo, que essa artrite desapareça em nome de Jesus Cristo, essa osteoporose desapareça em nome de Jesus Cristo, em nome do Senhor Jesus Cristo. E de Calamandarácia, que essa, em nome do Senhor Jesus Cristo, que essa doença chamada reumatismo desapareça, em o nome do Senhor Jesus Cristo, que essa doença que ataca os teus nervos, nervo ciático, desapareça, em nome de Jesus Cristo, toda dor, toda inflamação, eu ordeno, em nome de Jesus, todo mal, em nome do Senhor Jesus Cristo, toda ação do inimigo de nossas vidas, seja queimado pelo poder do Espírito Santo na tua vida, na tua casa, em nome do Senhor Jesus Cristo, meu Pai, vai tocando, ó Pai. Edecaia Mandarácia, tocando do alto da cabeça, planta dos pés, em o nome de Jesus Cristo de Nazaré. Deixa seu like, deixa sua curtida em nome de Jesus. Espírito Santo vai tocando, meu Deus. Espírito Santo vai operando, meu Deus. Espírito Santo vai destruindo, meu Deus. Em o nome de Jesus Cristo, toda a ação do inimigo contra a vida deste irmão, desta irmã, toda ação do mal agora sai em nome de Jesus.
Sai, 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 espírito de confusão nesta casa, sai, espírito de opressão, sai, espírito de enfermidade, sai, espírito de loucura, sai, espírito da morte, sai, em nome de Jesus. Ei, de calamandara sébia, ó Deus, abençoe teu filho, Pai. Ó Deus, abençoe tua filha, Pai. Ó Deus, derrama as tuas bênçãos sobre estas vidas, sobre esta casa, sobre esta família, sobre este lar, sobre este homem, sobre esta mulher, sobre este casal, sobre este esposo, esta esposa, sobre este pai, esta mãe, este filho, esta filha, este neto, esta neta. Ó Deus, abençoa. Ó Deus, abençoa. Em o nome do Senhor Jesus Cristo, Pai, eu oro por cada vida, eu oro por cada vida, eu oro por cada vida, eu me intercedo por estas vidas e te peço, Senhor, glorifica o teu santo nome, em o nome de Jesus Cristo, amém e amém, Senhor Jesus. E calamandarácia, glória a Deus, meus irmãos e irmãs, a paz do Senhor Jesus Cristo. Deus abençoe as varões, os varões também que chegaram aí, né, estão aí na oração. Deus abençoe em nome de todos que ouvem esta oração, aqueles que comentam, aqueles que não comentam, aqueles que vão ouvir esta oração ainda. Sabemos que todo dia temos oração às 18 horas e às 22 horas. Então, não fique de fora, esteja conosco, sempre aqui, conectados, para a glória de Deus, porque essa oração, ela entra na sua casa. Essa oração é o som. Entre em seu lar e eu tenho certeza que Deus, ele tem operado da forma que muitas vezes nós não entendemos, ou às vezes Deus esclarece, amém? Mas tenha certeza, Deus está operando. Deus abençoe, ficam todos na santa paz do Senhor e Salvador Jesus Cristo. Deus abençoe em o nome do Senhor Jesus Cristo. Como a palavra hoje que eu liberei foi Lucas 10, 19, que diz na tradução de hoje, né? Assim, escutem, eu dei a vocês poder para pisar cobras e escorpiões e para, sem sofrer nenhum mal, vencer a força do inimigo. Deus abençoe, em nome de Jesus. Deixa seu like, não saia sem deixar o seu like. E compartilhe essa live em nome de Jesus, esse vídeo.